galerinha, passando aqui para desejar um bom dia e um ótimo final de semana para todos. Eu te desejo hoje sim, que Deus venha abençoar ricamente a sua vida. Bora curtir meu vídeo, comentar, me seguir, ajudando. Muito obrigada a todos, tá? Um ótimo dia, que Deus venha abençoar a sua vida, é o que eu te desejo.